E aí, gente, tudo bem com vocês? Aqui é o canal do Pedro Kart e o vídeo de hoje a gente vai fazer uma fogueira. Aqui a gente tem aqui o Pedro Kart, aqui temos a Fernanda que a gente contratou por R$1 milhão. Ela veio direto do país. Como vocês podem ver, eu fui contratada por R$1 milhão. A nossa câmera, essa qualidade. Como vocês podem ver, a gente tem muito dinheiro, muito money. Aqui temos o nosso amigo Eduardo dos Estados Unidos. Hello, Eduardo. Hello. Aqui temos a nossa amiga Helena, que veio direto do sul do país. E temos o Matheus, que veio da Cracolândia. Pode postar quem não sabe o que é Cracolândia. O que é Cracolândia? Ai, não, Pedro. É igual a Barbilândia. Tá, bora gravar. Não é Bora gravar. Só muda que não é Barbie, Tá, Tá, bora. vamos continuando, vai. Tá, gente. Esse foi o Rinho, tá? Ele veio direto da Uberlândia. Aí, o nosso amigo Matheus, e a gente vai gravar um vídeo acendendo uma fogueira. Como eu posso falar, a gente só pegou palha e o xixi. Mentira, não é xixi, mentira. gente. É outra coisa. Aí a gente tem algumas pedras pra precaução. A gente trouxe um isqueiro. Pra ajudar a colaborar com a nossa isqueiro situação. A gente vai mostrar pra câmera. Vai, pega, faz, tosse. acender. Ó, graças a Deus deu certo, gente. A gente Então- botou uma massinha de EVA pra botar pra ver se deu certo. E eu acho que tá dando meio Não certo. precisa usar a massinha de VA. Se você não estiver no meio da selva perdido, uma massinha de EVA, tudo bem, não precisa comer. Agora, gente, a nossa amiga Helene, nosso como é que chama? Protagonista não. O dono do canal. O nosso embaixador aqui vai mostrar um pouco de como Você consegue fazer pedra desse negócio aqui. é de Pedra uma desse árvore. negócio. Presa desse negócio. Ó, ele Olha, faz sai faísca. É bem difícil. Ai, meu pé. A gente já tentou. E, gente, sempre fique com um adulto perto. Não repita isso em casa. Em hipótese nenhuma. Só se você estiver aberto em todos os lugares. E a gente vai ensinar também como Faz a apaga, faísca, Pedro. Fez? como apaga Deixa eu mostrar aqui. uma fogueira. A gente vai ensinar como apaga uma fogueira. Ainda não. Gente, o seguro, ó, a gente não fez aqui porque é grama. E grama sintética que pode pegar fogo porque é inflamável. É plástico. A gente E vai ali agora- a gente não fez porque tem muito mato seco. Você tem que fazer na pedra ou na terra. A gente agora vai apagar essa fogueira. Da forma segura. Com Não pedra. assoprem. Com pedras. Ou areia. Ou isso areia. mesmo. O que você achar? De água. E pronto. Esse foi o vídeo de hoje. E, gente, se vocês quiserem um vídeo da gente acampando, a gente tem que bater Não. 100 Montando uma inscritos. fogueira. 100 Montando uma likes. fogueira, 100 100 likes e 100 inscritos. Rubo os 10 milhões. 100 likes. Não, só. 1000 inscritos. Tá, gente, o nosso objetivo é 1000 inscritos, mas se a gente tiver 100 likes, a gente já faz um vídeo com acampamento, não é? Fazendo acampamento, Tá. fogueira e E montando barraca. Nesse terreno. Nesse terreno, ó. Pedro Kart. Se inscreva no canal. Adeus. Deu muito trabalho.